E aí pessoal, Thiago Dias aqui no canal. E hoje eu vou gravar um videozinho aqui só para falar sobre a temperatura interna e vou fazer um banho frio. Hoje tá bem suave. Tá fechado o tempo, é agosto, mas hoje tá tranquilo. Aqui o termômetro tá marcando. Deixa eu ver aqui, tá meio. O termômetro aqui tá meio duvidoso. Vou tirar e colocar a pilha para ver. Bom, vamos lá. Então, tá dizendo que tá a 21 graus. 21 graus é a temperatura que tá marcando aqui, ó. 21 e 28. 28 é do sensor, tá? Vou colocar esse sensor embaixo da língua. E vamos ver a temperatura do meu corpo. Ó, 32. Trinta e cinco ponto sete. Tá estabilizando. 36,5. Ó, 36,9. Trinta e sete ponto dois. Não tô fazendo exercício, tá, pessoal? Eu tava fazendo exercício, agora eu tô relaxado. Parece que parou em 37,2. 37,3. Ok? Vamos ver se vai subir mais. 37,4. Dezessete ponto seis. Eu não estou fazendo exercício. Eu vou agora entrar na água fria, que deve estar uns 15, 16, não deve estar muito fria. Mas eu vou ficar lá dentro um tempo e vou ficar fazendo a respiração do Tummo. E vamos ver o que vai acontecer com a minha temperatura interna. Beleza? Eu vou parar o vídeo. Daqui a pouco eu volto. Continuo gravando. 37,6, tá? Parou aqui. Aí, ó, pessoal. Nem 17 tá. Tá 18, tá? Então realmente já tá bem suave. Mas eu vou ficar uns 4 minutos. Vamos ver o que vai acontecer com a temperatura interna. Que parou em 37,6 por ali. Can you see which temperature is marking in the thermometer? The upper one. 37.8. Show to the people, please. Pause it, please. É, pessoal, ó. Depois de uns 10 minutos, 38,1, agora caiu para 38,0. Tudo praticando o Tummo. Vou tirar agora. E se eu continuar praticando, eu vou continuar esquentando. Agora a tendência. Espera um pouquinho, amor. A tendência é agora eu começar a perder temperatura. Então eu vou continuar fazendo a respiração do Tummo para manter nos 37, 37,3, que é mais ou menos a média. Senão eu vou começar a ter calafrio, porque eu fiquei mais de 10 minutos. Mas quando eu tava lá, eu não tava tendo calafrio, tava tranquilo, sereno. Isso aí porque 10 minutinhos já tá bom. Valeu.